Boa noite, Tocantinópolis. Boa noite, juventude de Tocantinópolis. Sou o Marco Robson, candidato a vereador. Quero lutar na Câmara de Vereadores pela nossa juventude. A nossa juventude precisa de mais esporte, mais educação, mais cultura para a nossa juventude. Eu sou jovem, tenho 22 anos e sei muito bem o que a juventude precisa para a nossa cidade. Então, quero continuar com a minha escolinha de futebol, quero aumentar mais ela. Quero atingir não só a Lajinha, mas Alto da Boa Vista 2, Vila Valdenor, Alto Bonito. Entendeu? Quero representar a cidade inteira, mas para isso vocês têm que me colocar lá com o número 19, 1, 2, 3 e Fabião 22. Muito obrigado.